Oi, gente, hoje meu dia foi muito corrido, tipo, muito corrido mesmo. Eu fiquei o dia inteiro trabalhando e gravando, porque eu tenho muitas entregas esse mês, né? Novembro, Black Friday, então tem muita coisa. Eu trabalhei muito hoje, mas eu queria muito mostrar pra vocês. É, acho que foi uma das coisas mais legais que eu fiz desde que eu cheguei aqui em São Paulo. Eu fui convidada pela Paramount pra ir lá ver os cenários que eles montaram de Dexter. Pra quem não sabe, eu sou muito fã da série Dexter. E aí, eu fui lá conhecer e foi incrível. Foi incrível. Eu filmei tudo pra vocês. Então, não vou ficar aqui falando, vou mostrar. Porque, assim, quem é fã vai pirar junto comigo. Então, pra vocês entenderem, a Paramount me convidou pra entrar literalmente no universo de Dexter. Eles montaram o cenário do apartamento dele em Miami, que é icônico, quem assiste a série sabe. E eu fiquei extremamente chocada com os detalhes, porque ficou idêntico. Parecia que eu tava mesmo dentro da série. Foi muito incrível. Então, a experiência toda era pra gente encontrar algumas pistas que eles espalharam pelos cenários que eles montaram. É, então, tinham pistas, easter eggs e também tinham alguns spoilers da nova minissérie Dexter New Blood. Então, eu comecei a procurar essas pistas. Obviamente, que eu fui para dois locais do apartamento que eu tinha certeza que alguma coisa ia ter. E eu tava falando nesses vídeos, mas minha voz ficou muito baixinha, então eu vou narrar. E quem assistiu a primeira temporada de Dexter lembra que tinha o Ice Truck Killer. E ele deixa no apartamento do Dexter, dentro do congelador, uma boneca que é exatamente igual essa. Eu juro, eu me senti o próprio Dexter nesse momento, todo fã da série vai reconhecer. E obviamente que essa foi a primeira que eu fui atrás, né? Depois eu fui procurar se tinha a caixinha de madeira com as lâminas, né? É, que ele guardava dentro do ar-condicionado. E tinha, igual, gente, igualzinho da série. Também tinha algumas outras coisas pelo apartamento, como fotos dele com o filho, os desenhos do filho dele na geladeira. No banheiro tinha essa banheira cheia de sangue. E aí, esse foi o primeiro cenário que eles montaram, que era o apartamento do Dexter. Depois tinha um segundo cenário, que já era saindo do universo Dexter e entrando no universo Dexter New Blood, que é a nova minissérie. Então, nessa nova minissérie, o Dexter tá morando em Iron Lake, que é uma cidade fictícia que fica em Nova York. Então, totalmente diferente de Dexter, a gente sai daquele ambiente de Miami, sol, praia e entra em Nova York, assim, muita neve, muito frio, então bem diferente mesmo. E aí tem essa cabana, que é a cabana que ele tá morando agora. E aí ele também trocou, trocou não, ele tá usando outro nome na nova minissérie. Então, pra quem assistiu Dexter, lembra que terminou a série com ele sumindo em um furacão. A série já é de 2013, gente. Então, espero que eu não esteja estragando pra ninguém. Se você não assistiu, assista ainda, porque vale muito a pena. Mas aí ele sumiu, então o corpo dele nunca foi encontrado. E agora, nessa nova minissérie, ele tá vivendo uma nova vida. Então, ele tá usando outro nome, ele tem novos amigos, ele tem uma nova namorada, um novo trabalho. Tipo, tudo mudou, né? Mas o Dexter é um serial killer. Então, será que agora com essa nova vida ele também tem novos hábitos e deixou, né, os velhos no passado? Não sei, vocês só vão descobrir assistindo a série. Sério, gente, foi muito legal. A série estreou agora, dia 8, e vai ter episódio novo toda segunda-feira, tá? Então é exclusivo do Paramount Plus, só tem lá. Eu vou deixar pra vocês aqui na descrição um link pra vocês poderem assistir. Lá também tem todas as temporadas de Dexter pra quem quiser maratonar. E assim, eu já vi o primeiro episódio, tá perfeito. Eu sei o quanto vocês vão gostar. É, vou deixar pra vocês tudo certinho aqui na descrição. E eu amei ir lá conhecer, o cenário tava impecável, igualzinho na série, tipo, igual mesmo. Foi muito legal, muito legal. Eu adorei. E agora já é acho que umas 8 da noite, eu tô exausta. Eu vou descansar um pouco, porque amanhã tenho que gravar vídeo pra vocês. E enfim, amanhã eu filmo tudo isso pra vocês. Gente, vocês sabem que eu sou obcecada pelo Natal, né? E aí, o Luciano achou essa loja. Eu nem entrei, mas eu já tô surtando. Tem tipo 1 milhão de coisas. Ai, meu cartão de crédito. Gente, simplesmente tem tudo nessa loja. E não foi uma boa ideia ter vindo, porque eu amo Natal, eu tô surtando. Eu quero tudo. Olha que bonitinho essas luzinhas, eu nunca tinha visto assim, ó. O cordãozinho. E aí tem tipo um desenho de doce. Esqueci o nome desse doce. Muito fofinho.
Nossa, agora o surto veio. Eu queria muito fazer uma decoração na minha casa de Natal toda da Disney. E aqui tem várias coisas, só que o problema é que Disney é tudo vermelho. Minha árvore tá rosa. Se eu decidir fazer isso, eu vou ter que comprar tudo. E eu acho que não é uma boa ideia, mas olha aqui. Aqui, gente, eu amo, amo Disney. Ai, não. Ai, que bonitinho. Ai, não, muito fofo. Sério, isso aqui eu vou precisar. Isso aqui eu preciso agora. Gente, tem muita coisa nessa loja, meu Deus do céu. Eu sinto que eu preciso de umas coisas assim pra minha casa, sabe? E tudo que é lugar eu tô achando coisa do Mickey. Será que é um sinal? Não, tô zoando. Mas tem muita coisa fofa. Esse rosa combina com a minha árvore. Esse dá pra levar. Vou levar. Gente, a que ponto eu cheguei? Isso aqui, ó, é Baby First Christmas, o primeiro Natal do bebê. Eu não tenho filho ainda, mas eu tenho duas filhas caninas. Então, óbvio que eu vou pôr a foto da Margot e outra foto da Billy. Amor, a que ponto a gente chegou? De pai de pet, sério. Ai, mas é rosa. Ai, vai ficar lindo. E esse aqui, óbvio que eu vou levar, né? Porque eu preciso contar os dias pro Natal. Ai, eu amo. Gente, eu queria muito esse Papai Noel rosa, porque minha árvore é rosa. Eu podia colocar na porta da minha casa. Ai, tem um mini que é, né? Ai, tem um mini, só que, gente, R$300. Esse 500, não, vai ficar aí, hoje não. Gente, olha essa parte aqui só de árvore branca, pra quem gosta, né, do negócio mais clean. Tipo, branco com marronzinho. Nossa, sério, não dá. Olha isso aqui. Gente do céu. Ano que vem eu vou fazer a árvore vermelha, porque, nossa, tem milhões de opções, né, obviamente, que é a cor que todo mundo usa. Aí o rosa já é mais difícil achar. Só que olha quantas opções. Olha essa. Do Mickey tem vários, só que tudo vermelho. Muito fofo. Tô pensando se eu levo esse aqui, ó. Porque ele é rosa e é do Mickey. Mas ele é caro e só vem dois. Aí eu gostei também desses branquinhos com textura. Esse aqui eu vou levar, que tá bem lindo. Olha isso aqui. Eu não tinha visto isso. Olha essa mesa, gente. Que coisa mais perfeita. Várias, várias coisinhas. Ai, perfeito. Gente, eu acho que essa aqui é uma das árvores mais lindas que eu já vi. Olha isso, parece que ela tá, sei lá, parece que ela saiu da floresta. Olha como ela é diferente. Olha essa aqui, cheia de bichinho. Gente, olha que legal, nunca vi isso aqui. Muito diferente. Ai, eu amei. Que bicho que eu falei? Não tem bicho não, é isso aqui só. Que diferente essa árvore, né? Essa tá linda, né? Ó, gente, vamos ver. Ixi, eu queria que você fechar a porta, acho que não vai. Ah, não. Fecha pra ver. Ah, fecha sim. Abre, abre. Gente, minha porta natalina. Ah, ficou lindo. Nessa casa, nós amamos o Natal. É isso que essa guirlanda fala. Gente, essa aqui é minha antiga guirlanda. Perto da outra, o que é isso aqui? Gente, ficou assim. Falta só colocar a foto dos babies. Ai, ficou muito bonitinho. Olha. Que ódio. Muito fofo. Ó, ficou assim. Tem a rosquinha que é nova. Essas daqui que são novas. Essa também. Ficou bem fofo. Agora tá bem cheia. Ficou assim. Eu amei. Aí na mesinha do café ficou assim. Ai, ficou muito fofo. Sério. Bom, gente, foi isso. Esse foi o vlog. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa bastante like pra mim, que me ajuda na divulgação. Não esquece de me acompanhar nas redes sociais, que eu vou deixar aqui na tela pra vocês. Me acompanhem por lá. Tem playlist aqui no canal com vários vlogs. Eu deixo tudo na mesma playlist pra vocês poderem achar fácil. Então, vão lá acompanhar. É, no próximo vlog eu vou mostrar mais coisas aqui da casa que a gente tá mudando. Eu sei que vocês gostam de ver decoração e tal. Então, acho que vocês vão gostar. Então, fiquem atentos. E é isso. Eu vejo vocês no próximo vídeo.